Nos últimos anos, a exploração espacial e a comunicação de dados espaciais têm se tornado cada vez mais importantes. Com o avanço da tecnologia e o aumento da quantidade de dados gerados no espaço, é crucial desenvolver sistemas eficientes de roteamento de dados espaciais em redes. Esses sistemas são responsáveis por direcionar o fluxo de informações entre diferentes pontos no espaço, garantindo a entrega rápida e confiável dos dados coletados por satélites. Sondas espaciais e outras missões espaciais. O roteamento de dados espaciais apresenta desafios únicos devido às características do ambiente espacial. A comunicação é afetada por restrições de largura de banda, latência e potencial interferência eletromagnética. Além disso, a topologia da rede é dinâmica, pois os nós se movem em órbita ou trajetórias específicas. Portanto, é necessário projetar algoritmos de roteamento robustos e eficientes que levem em consideração essas particularidades. Uma abordagem comumente utilizada no roteamento de dados espaciais é o roteamento por salto, no qual os dados são transmitidos de um nó para o próximo em uma sequência de saltos até atingir o destino final. Esse tipo de roteamento é adequado para redes espaciais de longa distância, onde a capacidade de transmissão é limitada e o atraso é alto. Além do roteamento por salto, outras estratégias de roteamento também são exploradas, como o roteamento baseado em conteúdo, onde os dados são direcionados com base em seu conteúdo e relevância. Isso pode ser especialmente útil em aplicações espaciais, onde a prioridade e a importância dos dados podem variar de acordo com a missão ou as necessidades dos usuários. As simulações e modelos de propagação de sinais espaciais são frequentemente utilizados para analisar o desempenho dos algoritmos de roteamento propostos. Essas simulações ajudam a entender como os dados se propagam no espaço e como as variáveis ambientais afetam a qualidade da comunicação. Em conclusão, o roteamento de dados espaciais em rede é um campo de pesquisa e desenvolvimento crucial para a exploração espacial e a comunicação de dados. Com o avanço contínuo da tecnologia espacial, é essencial projetar algoritmos de roteamento eficientes e robustos que possam lidar com as particularidades do ambiente espacial. A pesquisa e as simulações nesse campo são fundamentais para otimizar o desempenho da comunicação espacial, garantindo a entrega confiável e rápida dos dados coletados no espaço. Através desses avanços, poderemos impulsionar a exploração espacial, melhorar as operações espaciais e aprimorar nossa compreensão do universo.